Som, som, som. Som? Som? Alô? Deu? Vocês me ouvem aí? Beleza. Vamos começar ou esperar mais um pouquinho? Esperar um pouquinho? Beleza. É para guardar conexão com o satélite, é isso? Contato, transmitindo ao vivo agora. É, ao vivo? Ao vivo e a cores? Para todo o Brasil, para todo mundo? Uau, hein? Que legal. Boa tarde, gente. É muito bom estar aqui de novo. Estava aqui de manhã já, né? Agora eu vou falar sobre um assunto um pouquinho diferente, mas que acaba tudo dando o mesmo. Eu sempre falo a mesma coisa com uma pinturinha de uma cor ou de outra para ver se encaixa com alguma coisa aí que faz sentido para cada pessoa, né? Porque cada pessoa tem o seu jeito de pensar, tem a sua bagagem e tal. Então eu enfim, busco maneiras de comunicar. Comunicação tem dois lados, né? Então vamos lá. Eu vou falar de monopólios intelectuais. E o que eu prego, né? O que eu estou tentando propor é demonização, não no sentido tradicional da palavra, né, que é de comparar com o demônio. É do mal mesmo. Mas eu quero resgatar uma outra raiz. A palavra demos, do grego, quer dizer povo. Nós vamos trazer de volta para o povo a cultura, a liberdade de expressão, os direitos humanos e tudo mais. E mais uma coisinha. Monopólio é de um só. Isso não é legal. Então vamos desfazer vamos demonopolizar, né, ou demonizar a cultura. É por aí que eu vou trabalhar. E para inspirar um pouco, para dar o tom, né, eu gosto de colocar uma imagem. Esse cartoon é de 1819. É uma crítica ao regime de terror que se instaurou na França. Um pouco depois da Revolução Francesa. E, bom, vocês conhecem esse regime de terror. Vocês já devem ter estudado alguma coisa. Então, eu não vou me alongar, até porque eu não estudei muito história. Eu era meio fraco em história. Comecei a me interessar depois, quando eu percebi como era importante, mas aí já era meio tarde. Mas esse lance aqui de regime de terror, ele reflete muito com o que está acontecendo hoje.
são pessoas mesquinhas, pobres de espírito, que estão cortando as nossas cabeças. Estão acabando com a nossa criatividade, estão acabando com a nossa liberdade de se comunicar para defender o ouro deles. Ah, é esse o tom que eu queria dar. Então é por isso que eu vou falar aí de direito autoral e de patentes. Vou falar de incentivos e das limitações a que essas leis estão sujeitas. Eu vou falar de benefícios que essas leis pretendiam trazer, mas os custos que vêm acompanhando esses benefícios, que são cada vez maiores. Eu vou discutir um pouco sobre modelos de remuneração de criatividade, né, em vez desse, será que a gente consegue hoje algo melhor? Né, no passado, houve bastante discussão a respeito, hoje a gente tem discutido. Para o futuro, o que será que a gente consegue? Uma das propostas é a abolição desses monopólios. Eu vou tentar defender isso para vocês. Por que que nasceu o direito autoral? É para garantir ao autor um ganha-pão? Não é. Nunca foi. Na verdade, as raízes do direito autoral, se você for pesquisar, são a censura. Tá? É a censura. O rei dava concessão para algumas empresas de impressão, né, que tinham prensas. Né? Vocês podem imprimir esses livros. É aí que nasceu a primeira ideia parecida com o direito autoral. Agora, direito autoral mesmo, da forma como a gente conhece hoje, ou próximo ao que a gente conhece hoje, nasceu como incentivo à leitura. Vamos publicar mais obras. E como que a gente vai publicar mais obras? Numa sociedade democrática, a gente dá um incentivo para os autores publicarem. Porque se eles não quiserem publicar, eles não publicam. Se ninguém oferecer uma condição decente, se ninguém oferecer o suficiente para eles publicarem, talvez eles não publiquem. Esse era o pensamento. Então vamos dar esse incentivo. Vamos dar um monopólio para esses caras, um monopólio temporário, de cópia e de distribuição da obra. Em troca disso, a gente espera que publiquem mais. Bom, funcionou? Será? Uma coisa muito importante do direito autoral é que ele se refere não à ideia, ele se refere à forma como a ideia foi expressa. Então, você contou uma história usando certas palavras, essa sua expressão está coberta por direito autoral, você pode se opor a que outros, por exemplo, façam cópias, publiquem, apresentem essa sua expressão, ou até modifiquem essa sua expressão. E isso já é mais recente. Agora, você não pode impedir alguém que tenha chegado à mesma história de maneira independente. Escreveu uma história parecida, você está copiando de mim. Não, não copiei, nunca ouvi falar da sua obra. Nunca vi a sua obra. Então não tem, não existe uma relação de derivação entre as obras, então não tem restrição relacionada ao direito autoral. O direito autoral, hoje em dia, por um acordo imposto pela Organização Mundial de Comércio, ele tem que vigir por pelo menos 50 anos depois da publicação da obra. Né? Em qualquer lugar do mundo onde isso não valer, sanção comercial neles. Porque, afinal, o direito autoral é uma coisa boa, então quem não fizer tem que levar a sanção. Né? Essa é a lógica da Organização Mundial de Comércio. Não faz sentido. No Brasil, é 70 anos depois da morte do autor. Em outros países, nos Estados Unidos, chega a 90 anos, 120 anos, e assim eles vão aumentando a prestação. É joia isso. O pensamento é que se a gente estender o benefício para o autor hoje, ele vai ser mais criativo antes de morrer. Você já morreu. Não faz sentido.
Agora, tem coisas que não estão restritas pelo direito autoral. Como, por exemplo, apreciar uma obra. Você não precisa pedir permissão para ninguém para apreciar uma obra. Se você está presente onde ela está sendo apresentada, onde ela está disponível, você pode apreciar. Você não precisa de permissão de ninguém. Você pode dar de presente. Foi lá, comprou um CD, comprou um DVD, você não precisa pedir permissão para ninguém, para um livro, para dar de presente para outra pessoa. Não precisa. Pode parecer chocante para quem acha que o dono pode dizer tudo que você pode fazer com a obra, mas não é assim, porque ele nem é dono. Ninguém é dono de uma expressão. Ninguém é dono de uma ideia. O que existe é uma concessão da sociedade esperando um benefício maior, que não vem se concretizando, por sinal. Pela lei brasileira, você pode fazer paródias, você pode citar pequenos trechos de uma outra obra, numa obra sua. Isso tudo é permitido por lei. Tem uma porção de exceções, de permissões explícitas dadas por lei e, portanto, não são necessárias permissões do titular. Bom, isso é direito autoral. O que, que isso tem a ver com patentes? Nada. Nada. Tem gente que quer dizer que é parecido, que é a mesma coisa, mas não tem nada a ver. É uma tentativa de confundir as pessoas para que elas acreditem que é parecido, aceitem argumentos que são parecidos, mas não tem nada a ver. Tipo assim, a patente, a justificativa para as patentes nas sociedades democráticas foi acelerar o progresso da ciência. Por quê? Porque o cara que inventa algo que tem aplicação industrial, o cara pode manter essa ideia em segredo. Ele fica lá produzindo, usando essa invenção dele, tá, que certamente traz algum benefício, e não conta para ninguém. Com isso, os outros, todo o resto da sociedade, não se beneficia dessa invenção, tanto quanto poderia. Então vamos propor um acordo para o inventor. Você publica a sua invenção e a gente te dá um monopólio temporário. Por que isso pode ser bom para o inventor? Porque se alguém mais descobrisse a ideia dele, a invenção dele, ele perderia esse monopólio natural que ele tinha. Então ele pensa, eu acho que pode fazer sentido, se a minha invenção não é tão brilhante assim, né, tão inovadora assim, que no período de 20 anos alguém vai inventar, então eu vou publicar a minha ideia e vou ter esse benefício de monopólio garantido por 20 anos. Agora, se a minha invenção é tão legal, é tão genial, que ninguém mais vai sacar isso durante 20 anos, eu mantenho o segredo. Agora, se eu publico e obtenho a patente, aí eu posso dizer, você que está praticando essa invenção que eu publiquei aqui. Mas eu não sabia, não importa. Não importa. Aqui está dizendo que eu posso impedir você de usar essa técnica industrial. Aqui está dizendo que eu posso impedir você de produzir esse tipo de bem. Então, ou me paga, ou para de usar. Ou para de produzir, para de comercializar, para de utilizar o produto que implementa essa técnica. Esses são os poderes. É completamente diferente. Direito autoral, a partir do momento em que você compôs a obra, foi lá e escreveu, você já detém o direito autoral sobre ela. No caso de patente, não. Você tem que publicar, você tem que ir ao escritório de patentes, pedir o registro da patente, aí eles vão avaliar, e se eles acharem que é patenteável, que não tem nada parecido, nada igual já patenteado, então eles te dão uma patente, e aí você tem um monopólio por 20 anos a partir da data de registro. Agora, o que os outros podem fazer sem te pedir permissão? Os outros podem ver essa sua publicação e melhorar a ideia. Pode fazer pesquisa e descobrir, dá para fazer melhor ainda, desse outro jeito. Pode ser que quem for usar essa nova técnica industrialmente tenha que pedir licença para os dois. Mas melhorar, você pode, sem pedir licença para ninguém.
Você pode modificar, inclusive é muito comum alguém falar, não, não vou fazer desse jeito que o cara patente, eu vou fazer desse outro, que é melhor. Ou, que nem é melhor, mas que aí eu não tenho, não estou sujeito à patente do outro. Você pode fazer pesquisa, você pode difundir a ideia, sem pedir licença para ninguém. Ou seja, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Por que que alguém resolveu que tem que ter um termo para se referir às duas e outras mais que também não tem nada a ver? Para confundir. Eles chamam de propriedade, que é para você achar que alguém é dono de alguma coisa e que, sendo dono, tem todo o direito de excluir você de qualquer coisa relacionada àquilo. Mas não é verdade. A lei não é assim. As leis têm propósitos diferentes, mecanismos de funcionamento diferentes, exigências diferentes, exceções diferentes, é tudo diferente. O que elas têm em comum é que elas tiram da gente o que a gente pode fazer, ou poderia fazer. E tem gente que acredita que elas são essenciais para remunerar autores e inventores. Também tem gente que acredita em Papai Noel, né? Tem gente que acredita em Coelhinho da Páscoa, tem gente que acredita em fadas, sereias e por aí vai. Eu quero mostrar para vocês que não é. Mas para isso eu preciso falar um pouquinho sobre o que é trabalho, o que é o valor do trabalho, né? Como é que se mede esforço, como é que se mede mérito. Vamos dizer que eu decidi que eu vou viver de tocar na praça. Eu vou lá, peguei um violão, não sei tocar violão, mas é o que eu gosto de fazer. Então eu vou lá na praça e vou começar a tocar. E eu canto mal também. Então, mas não importa. Eu decidi que esse é o meu trabalho. E se eu estou lá trabalhando, alguém tem que me pagar, certo? Quem acha que sim? Quem acha que não? Tá. Mas não faz sentido essa ideia é idiota, gente, pelo amor de Deus. Faz sentido eu receber alguma coisa? Não, pensa bem, eu decidi que eu quero ir pra praça e pregar sobre, sei lá, software livre. Né? Eu vou lá, pego minha caixinha de sabão, todo dia subo lá na caixinha e fico falando para as pessoas, e vocês vão ter que me pagar porque eu tô lá trabalhando. Desde de manhã até de noite, eu estou lá todo dia trabalhando. Alguém tem que me pagar por isso. É idiota! Colocando assim, é óbvio que é uma ideia idiota. Mas tem outras ideias que a gente aprendeu a aceitar, que são tão idiotas quanto. Vamos pensar no pessoal que trabalha vendendo, por exemplo, CDs, DVDs, livros, o que seja. Tem gente que trabalha na loja dentro do shopping center, ambiente climatizado, segurança, só gente bonita, né? Chega lá e recebe um salário no final do mês. Garantido. Aí tem outro que passa a noite lá copiando CD, copiando DVD. Aí vai pra rua de dia carregando o saco de mercadoria. Com sorte vende alguma coisa. Com sorte não aparece a polícia para roubar todo o trabalho que ele fez. Por que que ele não merece uma remuneração também? Ele está fazendo alguma coisa de errado? Qual que é? Por que isso? O cara não está trabalhando? Por que que é legítimo alguém ir lá e tirar dele todo o trabalho que ele fez? Ah, mas o autor trabalhou bastante nisso, então, né, ele recebe lá 2 centavos por cada CD que é vendido, então... É por isso que a atendente da loja tem direito ao salário e o cara lá que não repassa os 2 centavos para ele e não tem advogados ricos,
perde o trabalho dele. Né? Justo isso, legal isso. Mas olha só, olha o furo da lógica. O cara fala, o autor trabalhou, então ele tem direito a essa remuneração. Tá. O inventor trabalhou, ele tem direito a essa remuneração. Dois inventores. Trabalharam, por acaso, no mesmo campo. Na mesma coisa. Aí um descobriu, ou os dois descobriram ao mesmo tempo. Aí os dois contrataram advogados, cada um escreveu um pedido de patente. Aí um chegou de manhã no escritório de patentes. Aí, logo atrás, chegou o Rubinho. Né? Você sabe quem é o cara que mais vezes chegou em segundo lugar na Fórmula 1? Chama Ricardo Patrese. Mas sabe quem é o segundo? Rubens Barrichello. Esse cara é bom. Legal. Aí chegou o segundo, o advogado segundo, entrou com o pedido de patente. O cara que chegou primeiro leva tudo. O cara que chegou em segundo não trabalhou. Né? Ele não trabalhou, ele não estamos dando uma patente para ele, então ele não trabalhou, certo? Faz sentido isso? É aí que fica claro que está quebrada essa lógica de que o monopólio serve para remunerar o trabalho do cara. Não é verdade. Está aí o exemplo patente de que não é por aí. A ideia de que o cara merece um monopólio porque ele fez algum trabalho pode até ser legítima. Mas a gente tem que lembrar que o valor do trabalho é o que importa. Ah, o valor do trabalho. O cara faz um trabalho, ele pode vender aquilo por quanto ele quiser. Ele pode vender aquilo, ele pode pedir quanto ele quiser pelo trabalho que ele fez. Mas ele só vai vender se encontrar alguém disposto a pagar esse preço. Ah, não existe um direito natural à remuneração. Não existe isso. Não existe eu trabalhei, então eu tenho que ser pago por isso. Não tem, eu cortei a sua grama, agora você tem que me pagar. Se a gente não combinou antes, não tem. Não é assim. Não importa quanto valor o meu trabalho tem. Se a gente não combinou antes, acabou. Eu não tenho direito de pedir, de exigir nada de vocês. Então, o lance... Imagina um artesão. Tem um cunhado que é artesão. Ele faz lá objetos de madeira, e aí ele vai numa feira e ele expõe. Aí ele coloca lá um preço, uma pessoa vai lá e fala, gostei. Quanto custa? Custa tanto. Ah, faz por tanto, tá bom. E tá feita a venda. Agora, não tem cabimento ele depois que ele fala, mas você não pode colocar isso na sua sala de jantar. Não, vendeu, agora não é mais dele. Não é mais dele, acabou. Não estava no acordo. Um negócio bacana é que tanto o autor quanto o inventor, eles têm monopólios naturais. O que eu quero dizer com isso? O autor compôs a obra, escreveu, compôs uma canção, gravou um filme, sei lá, enfim, imaginem aí a obra que vocês quiserem. Só ele tem essa obra. Ninguém mais tem. Ele pode pedir o preço que ele quiser. O inventor, mesma coisa. Ele inventou, ele não conta pra ninguém. Só ele sabe. Ele pode pedir o preço que ele quiser. Isso são monopólios naturais. Agora, a gente cria monopólios artificiais. Que permitem a autores e inventores dizerem, eu vendi para você, mas continua sendo meu, e você não pode fazer isso, isso e isso. E eu acho isso muito esquisito. Aí os caras falam, mas precisa disso? Não precisa. Indústria de alimentos.
Ah, restaurante, o cara vai lá, faz um prato, aí o outro vai lá, experimenta, fala, gostei. Chega em casa e faz igual. Chega no outro restaurante e faz igual. Não tem nada de errado com isso. Não é porque o outro está fazendo igual que o primeiro vai deixar de ter clientes. Vai deixar de vender para os clientes que ele consegue atender. Querer dizer que não é assim é mentira. A indústria de moda. Ah, você vai lá e desenha um vestido, uma bolsa, um sapato, um terno, uma gravata. O outro vai lá e faz parecido, faz igual. E daí? Tem gente querendo introduzir algum mecanismo de restrição à moda. E vai dar problema. Sabe por quê? Você compara o faturamento mundial na indústria de alimentos, na indústria de moda, nas indústrias baseadas em direito autoral. Qual que é o modelo mais vantajoso mesmo? Os números falam por si mesmos. Os advogados é que são espertos. Contrato. Pode copiar, pode modificar. Argumento usado no tribunal. Não tem patente, não tem direito autoral, não pode ter. Lei. Lei é pública. E qualquer um pode ver, qualquer um pode copiar. Os advogados, esses caras tão espertos que argumentam para dizer, ó, tem que ter direito autoral sim, tem que ter patente sim, mas não na nossa área. Ó, que legal. Não tem nada contra advogado, tem bons amigos que são advogados, tá? Mas tem alguns advogados que são meio sacanas. Imagina que absurdo, tipo assim, eu fiz um sanduíche. Abri lá uma banquinha e estou vendendo sanduíche. Aí você vai lá e compra um sanduíche e fala, só que não pode comer fora do carro. Só pode comer dentro do carro. Depois você comprou. Mesmo que fosse antes, não tem cabimento. Você comprou o sanduíche, você faz o que você quiser com ele. Se você não quiser comer, você não come. Não tem que... Não é mais meu. Eu não tenho que ficar dizendo como é que você pode comer o tal do sanduíche. O sanduíche agora é seu. Te vendi um terreno. Aí você vai construir um shopping center no terreno. Vai encher a cara de dinheiro. Aí eu falo, esse terreno era meu, né? 10%. 10% do que você faturou aí. Não, né? O cara vai rir se eu falar isso pra ele. Eu vendi a casa. Aí o cara vai pintar a casa, e não é na Suécia, para quem estava na palestra anterior, o cara vai pintar a casa, só que não pode pintar de branco, porque essa casa era minha. Como assim? E daí? Posso pintar sim. Eu comprei a casa agora é minha. Te vendi o carro, um carrão, uma van, você vai fazer transporte escolar. Vai falar, não pode. Só se me pagar mais 10%. Mas você não vendeu o carro? É, mas era meu antes, então você tem que me pagar. Te vendi um computador, você vai escrever programa, vai ficar rico escrevendo programa de computador? 50% para mim. Faz sentido alguma dessas ideias? Alguém acha que isso tudo é bacana, é legal, a gente devia transformar em lei? Não, gente, isso é um truque. Esse tipo de ideia aplicada a obras culturais, aplicadas a invenções, são truques para o cara ficar vendendo a mesma coisa sem produzir nada de novo. O cara está vendendo e vendendo e vendendo e vendendo a mesma coisa. E a gente tem que comprar, porque fazer qualquer outra coisa diferente é contra a lei. Inventaram leis que não fazem o menor sentido. Inventaram leis que limitam o progresso, que limitam os usos. Quando o objetivo original, lembra?
promover a leitura, promover o progresso. Corromperam. Aí o cara usa o dinheiro que ele ganha para manter esses monopólios e para expandir os monopólios. E aí tome lobby, tome advogado, tome campanha para confundir as pessoas, né, para a gente não fazer as coisas que eles não querem que a gente faça, mas que devia poder. Agora, se não bastasse o fato de que, tá, originalmente era incentivo à publicação de obras e invenções, já não é mais. Os caras já estão querendo fazer patente secreta, né? Quando a ideia era publicar a invenção, agora querem patente secreta. A ideia era incentivar a publicação de obras para que mais pessoas tivessem acesso. Aí eles querem direito autoral perene, para que nunca entre no domínio público e nunca a gente possa fazer aquilo que a gente queria, tudo que a gente quisesse com a obra, que era o objetivo original. Está torto, está errado. Mas pior que isso, estudos recentes, coisa de 10, 20 anos atrás, em Estados Unidos, Inglaterra, outros países na Europa, eu não lembro. Quem sabe é o Daniel Pink. Ele deu uma palestra de 15 minutos, e se vocês baixarem essa palestra aqui, um desses links é um artigo sobre a palestra e o outro é sobre a palestra, é a própria palestra dele. Ele fala assim, gente, quando você precisa de uma tarefa mecânica que ela seja feita com maior eficiência, dá um incentivo para o cara. Um incentivo financeiro, né, pode ser uma cenoura, pode ser um chicote. Né, tipo assim, se você fizer mais rápido, você ganha mais, se você fizer mais devagar, você ganha menos. Funciona, porque é uma atividade mecânica. Você tem que focar, centrar e fazer aquilo. Atividades criativas, que são a economia do século XXI e futuro, você dá um incentivo, pode ser uma cenoura, pode ser um chicote, atrapalha a produtividade. Atrapalha. Não é que não interfere, não. Atrapalha. Então, esse incentivo aí está funcionando ao contrário. Olha que louco. Quer dizer, tudo aquilo que a gente aprendeu, os caras hoje estão descobrindo que era só uma enganação. Que funcionava para outros tipos de tarefas. Mas quando você precisa usar o neurônio, quando você precisa expandir a visão, criar, não adianta você focar. Você tem que expandir. E aí o incentivo para o foco atrapalha. Outra. Teve um pessoal que viu a metodologia de pesquisa que a indústria cultural usa para chutar os faturamentos deles lá. E o quanto eles perdem de faturamento por causa de usos não autorizados. Fizeram uma pesquisa da economia que está baseada nas exceções do direito autoral. Tá? Tipo assim, você faz uma obra citando trechos do outro, você faz usando a mesma metodologia. O resultado é que a economia, né, o faturamento total da indústria baseada no uso justo é maior do que o faturamento da indústria baseada em licenciamento restritivo. E os caras estão querendo restringir mais, que é para diminuir mais o faturamento. Legal, né? E o que a gente vê hoje é que ao invés de ter mais obras criadas, né, as obras podem até ser criadas, mas elas não podem vir ao público, porque os caras pedem lá $20 mil por um trechinho de o cara gravou na coxia de uma apresentação de teatro, um sujeito que estava assistindo um episódio dos Simpsons. Aí o cara pediu lá alguns segundos dos Simpsons, que foi gravado num documentário, aí pedindo só $20 mil para o cara poder publicar o documentário. Resultado, ou não publica o documentário, ou edita para não ter aquela parte, ou edita digitalmente para substituir aquela imagem, enfim, mas aí você deixa de ser realista, você não documentou aquilo que estava lá, você teve que modificar, isso é ruim.
né? No caso de invenções, você tem pessoas tentando criar, tentando ser inovadoras, inventivas, mas aí fala, pô, mas espera aí, aqui tem um campo minado, eu não posso pisar aqui porque vai ter uma patente que vai explodir, eu não posso ir para lá porque tem outra patente que vai explodir, eu não posso ir para lá porque tem outra, eu não posso criar. Isso é um freio. Aí os caras falam, porque a gente avançou muito na ciência e na tecnologia, nosso país tem muito mais patentes do que no ano passado. Né? Produziu muito mais patentes do ano passado. Gente, uma patente é um freio que funciona por 20 anos. Você não mede a velocidade de um carro contando quantos freios ele tem. Contagem de patentes não é medida de inovação. Até porque existe um monte de áreas importantes que não são patenteáveis e que não devem ser patenteáveis. Então elas não entram nessa conta. Precisa achar uma medida de verdade e não uma medida que fomente essa mentira de que patente é algo bom. Aí os caras veem, pô, mas o pessoal aí está copiando. Então a gente precisa dar um jeito de impedir isso, porque afinal é crime. Né? Erro de falácia lógica isso. Né? Mas, aí, então precisamos monitorar o que as pessoas estão fazendo na internet. Porque afinal estão rolando crimes aí. Polícia, vai atrás desses caras. Porque eles estão compartilhando. Eles estão fazendo algo que é humano. Polícia, vai atrás deles. Seu autoridade... Seu deputado, será que dá para aprovar essa lei aqui? Porque ó, os caras estão copiando demais. É crime, mas não está funcionando. Então precisa apertar mais o garrote. Não está funcionando. Aperta mais, passa outra lei aí. Ô, doutor, processa ele ali. Ó. Ele deve ter copiado alguma coisa. E estão pagando. Sabe quem está pagando isso tudo? Sabe quem está pagando isso tudo? É o cara que vai lá certinho e compra o CD, compra o DVD. Está falando para os caras, continuem fazendo assim. Isso que vocês estão fazendo é bacana. Eu acho que vocês deviam continuar. Tem mais que processar os caras. Tem mais que mudar a lei para ficar pior mesmo. Tem mais que acabar com a vida da gente. Guerra, né? É guerra. Guerra contra a cooperação. Guerra contra os humanos. Porque eles querem que a gente seja... Eles, empresas, né, seres desumanos, querem que a gente sirva a eles. Né, e colocam outros humanos para trabalhar para eles contra a gente. Para manter esses modelos falidos. A justiça que é cega não percebe isso. Mas a gente sabe como monopólio é bom para a economia, né? Monopólio é ótimo, porque ele tende à ineficiência, né? O monopólio se acomoda, então ele suprime a concorrência, ele abusa do poder de monopólio para que outros não tomem o lugar, para que a concorrência não apareça, né? Isso é bom para a economia. O monopólio define o preço que ele quiser e a gente paga. A gente tem duas opções daí, né? Ou paga ou fica sem. É bom isso também. O monopólio consegue que o Estado opere em favor dele, sendo que o Estado deveria operar em favor da concorrência, em favor da liberdade dos cidadãos, né? E não em favor do poder das empresas de oprimir os cidadãos. Se fosse um país democrático, se fosse uma sociedade democrática, era assim. Mas como esses monopólios têm tanto poder, eles conseguem não só distorcer a lei, como eles fazem isso de maneira secreta. Quando a gente fica sabendo, já é tarde demais. Eu não sei quantos de vocês já ouviram falar de um acordo chamado ACTA. Quem aqui já ouviu falar do ACTA? Tá legal. É péssimo.
É uma tremenda fria que os caras negociaram em segredo durante vários anos, alguns poucos países desenvolvidos, e aí eles vão tentar empurrar isso para cima dos outros países através de acordos de livre exploração. Né? Como já conseguiram fazer em termos de patentes com alguns países da América Central, com a Coreia do Norte ou do Sul, uma das Coreias, não lembro qual. O pessoal conseguiu, dos Estados Unidos em particular, conseguiu impor uma série de medidas prejudiciais para as próprias sociedades por causa de acordos bilaterais. E o ACTA é o próximo passo. Eles querem que isso seja uma coisa mundial. Mas a gente ficou sabendo. Vazou informação, a gente ficou sabendo, a gente divulgou um pouco. A grande imprensa não tem interesse em divulgar, mas... Enfim, a gente conseguiu alguma coisa. Alguns negociadores desses acordos parecem meio desconfortáveis nessa posição. Esse acordo parece que talvez não se concretize. Mas já tem o próximo na linha de produção deles. Já tem. E a gente tem que ficar de olho aberto para quando saírem informações a respeito. Isso tudo por causa de monopólio. Monopólio é péssimo. Não é ruim, é péssimo. Pior coisa que você pode fazer é ficar preso a um monopólio. Não é a pior coisa, mas é ruim. Deve ter coisa pior, sim. Agora, compara isso com o livre mercado. Né? Aquela coisa idealizada, né? Em que não se criam monopólios, como ainda existem mecanismos para regular aqueles que porventura tentem aparecer, para que eles não se tornem monopólios de fato, ou pelo menos para que eles não abusem da posição de monopólio para conquistar outros monopólios. Intervenção estatal boa essa aqui. A sociedade se defendendo de um poder sobre ela. Tá? É esse o dever do Estado. Quando não há um monopólio, o preço de uma commodity tende ao seu preço, ao custo marginal, é o custo de produzir uma unidade. Não tem mais alguém ditando qual é o preço. Quem consegue fazer mais barato vai vender por esse preço e os outros que deem um jeito de conseguir produzir isso também, senão vão ficar para trás. Concorrência. No livre mercado, pode ser que não apareça um que venda tanto assim, mas no todo, todo mundo vende mais. E sem perder liberdade. É uma democracia, né? Porque as pessoas ficam sabendo do que acontece e decidem como consumidores inteligentes. E pode, se o pessoal for esperto mesmo, se a sociedade for esperta mesmo, ela pode estabelecer monopsônios. O que, que é isso? Eu não falo grego. Né? É o seguinte, imagina que não tem mais direito autoral, não tem mais patentes. Não tem mais nada dessas porcarias. Aí o autor compõe uma obra e ele quer vender. Ele pode fazer um leilão para se dar melhor. Né? Quem pagar mais caro leva e fica com a obra para ele. Mas a sociedade fala, a gente não quer pagar mais caro. A gente vai trabalhar junto. A gente vai eleger um negociador exclusivo. Só ele vai poder comprar de você essa obra. Ele vai negociar o preço com você. Você sabe que você não vai conseguir vender para mais ninguém. Então você vai vender pelo preço que a sociedade estiver disposta a pagar. E uma vez que a sociedade comprou, é dela. É de todo mundo. Pode funcionar, mas é meio louco, né? É diferente. Mas até está sujeito a corrupção, né? Esse cara eleito, a gente sabe que eleger gente para fazer as coisas só dá problema, né? Vocês sabem. Então dá para fazer diferente. Vamos fazer um site, ou vários sites. Já existem sites como esse que eu vou descrever aqui. O autor vai lá e registra a obra dele e fala, isso aqui, essa obra eu compus, e eu estou disposto a vender por tanto.
Ele pede o preço que ele quiser. Eu vendo, portanto. E fica lá anunciado. Ele pode colocar, sei lá, um trailer, um trecho do livro, alguma coisa assim, para atrair as pessoas. E quem quiser, quem se interessar, falar: ah, eu gostei, eu quero ter acesso a essa obra. Então você vai lá e paga quanto você quiser. Você registra, na verdade você registra o compromisso. No dia que esse total for alcançado, eu vou pagar tanto. E no momento em que todas as pessoas, quer dizer, em que o número suficiente de pessoas se comprometer a pagar um valor, de tal modo que o valor que o autor pediu está disponível, o autor recebe o valor que ele pediu e a sociedade recebe a obra que ela queria. E acabou. Não tem que o autor ficar dizendo: ah, mas agora você não pode fazer isso. Não, ele já recebeu o valor que ele pediu. Se ele pediu pouco, se ele pediu muito, provavelmente ele não vai conseguir vender. Então o site deixa ele ir abaixando o preço. Na hora que convergir, acontece a transação e aí acabou. É da sociedade e o dinheiro é do autor. Será que isso não funciona? Aí a gente não precisava mais ficar pagando os advogados nossos e deles, né? A gente não precisava mais ficar pagando os lobistas deles e os nossos, se tiver também. A gente não precisa mais... Não, acabou! Você vai lá no site e fala: ah, eu queria essa obra. Um dia ela vai estar lá disponível. E, talvez, né, o autor pode abandonar. Aí você não pagou nada também. Mas pode funcionar. Vamos tentar? A gente acaba com direito autoral, acaba com patentes. Simplifica tudo. E vai ficar mais barato. Porque é a sociedade se unindo para comprar. É a gente usando o nosso poder de barganha. Junto. E não dividido. Que é como a indústria quer. A indústria quer o direito autoral porque ela pode virar para cada um de nós e falar: ó, oh, se você me pagar 30 dinheiros, eu te dou acesso já. Se você me pagar 25, eu te dou acesso já. E cada um de vocês, só que você não vai poder compartilhar, nem você. É, essa é a minha regra. Tá errado, né? Eu também acho que está errado. Mas hoje é assim. O mecanismo que funciona hoje é tal que a sociedade, a indústria induz cada pessoa a aceitar o negócio de maneira individual e trair todos os outros. Se a gente fizer desse jeito, a gente equilibra o poder. Pô, mas só tem esse jeito de funcionar? Não. Lembra, a gente está falando de pessoas criativas, inventivas. Elas podem desenvolver outras maneiras de ganhar dinheiro. Já tem gente achando outras maneiras de ganhar dinheiro. Não precisa ficar preso nem ao modelo que a indústria quer impor, nem a esses que eu estou sugerindo. Deixa as pessoas criar. Não precisa dar um monopólio para elas. Eu já provei que o autor e o inventor conseguem obter uma remuneração do valor que eles quiserem, se eles pedirem um valor que a sociedade está disposta a pagar. Não precisa de mais nada. Eu me adiantei, já falei isso que eu queria. Na verdade, isso é um caso, é o que eu falei de dividir as pessoas, é um caso do dilema dos prisioneiros. Quem conhece o dilema dos prisioneiros? Tá, muito rapidamente. Assim, a polícia pegou dois bandidos que cometeram um crime hediondo, aí tipo, assaltaram um banco. É um crime mesmo, tá? Vamos dizer que é um crime de verdade. Só que a polícia não consegue provar. Só que os caras estavam com arma, eles não tinham porte para essa arma, então é porte ilegal. A polícia pode prender os caras por isso. Da cadeia de um ano para cada um. Agora, o crime maior que eles cometeram daria prisão de 10 anos. E a polícia quer condenar os caras pelo crime maior. Então ela separa os dois para que eles não cooperem e propõe para cada um deles o seguinte acordo: olha, se você testemunhar contra o seu companheiro, a gente não acusa você por porte de arma. E mesma coisa para o outro. Os dois vão pensar de maneira inteligente e egoísta e falar: peraí, independente do que eu fizer,
se eu, quer dizer, independente do que ele fizer, se eu testemunhar contra ele, eu pego um ano a menos de cadeia. Então eu vou testemunhar contra ele. Resultado, os dois, um concorda em trair o outro, os dois vão presos cada um por 10 anos, que é o pior resultado possível. Se eles tivessem se mantido fiéis um ao outro, se eles tivessem cooperado, eles iam presos, mas por um ano só cada um. Olha só. É o dilema dos prisioneiros, e é isso que está acontecendo. As pessoas, as empresas estão tentando colocar a gente um contra o outro, para a gente fazer o pior negócio possível. E aí os próprios vendedores falam, peraí, o outro cara está me restringindo também. Então eu vou ter que restringir, senão eu fico para trás. E aí cada um vai tentando restringir cada vez mais. Aí eles falam, peraí, não tá funcionando, as pessoas continuam fazendo as coisas que a gente não quer, precisa restringir mais. E assim, o desastre fica cada vez pior. E as pessoas, agindo de maneira impulsiva e não racional, acabam aceitando. E fica o pior para todo mundo. Então vamos voltar, né? Vamos voltar às origens ao povo que é do povo. Né? Porque afinal, já dizia Lavoisier, nada se cria, tudo se copia. Tudo que a gente cria, tudo que a gente concebe, tudo que a gente pensa, tudo que a gente expressa, tudo que a gente inventa, não é original. Não é completamente original. Na verdade, a maior parte de tudo que a gente expressa envolve, por exemplo, usar uma língua que não foi a gente que inventou, usar letras e palavras que não foi a gente que criou, usar estruturas gramaticais que não foi a gente que criou, usar tinta que não foi a gente que inventou, usar, sei lá, computador. Tudo que a gente cria está construído em cima de uma pilha tão imensa de conhecimento anterior, que querer dizer que porque eu coloquei essa cerejinha no bolo, o bolo inteiro é só meu, está errado. Está errado. É mesquinharia. É roubo. Isso é que é pirataria. Né? Então não, a gente transforma tudo, a gente coloca as nossas cerejinhas aqui e ali, mas não vamos dizer que a gente que fez tudo, não. Não vamos querer dizer que a gente é dono. Deixa os outros fazerem também. Vamos mudar, tentar mudar as leis para que funcionem assim. Para que não venha essa ideia idiota de que alguém é dono de uma ideia. Porque isso não existe. Então vamos voltar, né? Vamos voltar para o povo. Vamos demonizar, né? Vamos trazer de volta para o povo o que hoje são monopólios intelectuais. Então tá, vamos supor que vocês concordaram, que o pessoal lá da Organização Mundial de Comércio concordou, que o pessoal do Ministério da Cultura concordou, o pessoal do Ministério da, sei lá, Ciência e Tecnologia concordou, vamos dizer que a Organização Mundial de PI concordou, e acabaram direito autoral e patentes. Problema resolvido? Não. Não é tão fácil assim. Porque vai continuar existindo um mecanismo de contrato que eu falo pra você, olha, tá aqui, ó, essa canção que eu fiz. Mas eu só entrego ela pra você se você assinar esse acordo em que você se compromete a não copiar ela pra ninguém. Um acordo de não divulgar, NDA. Ou uma licença de uso para usuário final. Um contrato que restringe o que você poderia fazer na existência dele. A gestão digital de restrições, né, mecanismos tecnológicos para impedir você de fazer as coisas que seria legal, que você poderia fazer na ausência desses mecanismos. As formas opacas, para usar o linguajar da GNU Free Documentation License, né, aquelas que não permitem a modificação da obra. Pode ser, por exemplo, o programa só em forma de código executável, pode ser um manual só na forma impressa, não numa forma que você consegue, um arquivo que você consegue editar, enfim.
O próprio copyleft, o recurso que a comunidade de software livre inventou para permitir o que a lei de direito autoral proíbe, mas permitindo só de maneira que também respeite a liberdade dos outros, né? Tipo, eu deixo você se você deixar os outros também. Ele está baseado em direito autoral. Se a gente abolir o direito autoral, acabou o copyleft também. Olha que problemão. A gente não vai ter defesa daí. Então, o que eu proponho? Eu proponho portabilidade. Sabe a lei de portabilidade que existe hoje para telefone, linha telefônica, para plano de saúde, para crédito, para... Mais uma coisa aí que eu esqueço agora. Vamos falar disso para software, para bens culturais também. Não é? Tipo assim, eu preciso que o software não esteja atrelado a um determinado provedor, um determinado prestador de serviço. Se ele não está me atendendo bem, eu preciso poder levar isso para outro prestador. O que isso significa? Significa eu ter acesso ao código-fonte, eu poder adaptar o programa para eu fazer aquilo que eu quiser, ou então eu poder executar ele, desculpa, ou então não. Além disso, eu poder executar ele para o propósito que eu queria, e eu poder pedir ajuda para os outros. Falar, escuta, eu não sei programar, você sabe? Você ajusta o programa para mim? Então eu distribuo ele do jeito que eu recebi para você, você modifica e distribui ele de volta para mim modificado. Essas são as quatro liberdades do software livre. Mesma coisa poderia se aplicar a outros bens culturais. Isso é uma questão de direitos humanos. Ah, existem os direitos humanos de transmitir e receber informação sem consideração de fronteiras, o direito humano de participar das atividades culturais da sua sociedade. Isso é tudo direito humano que vem sendo desrespeitado por causa de direitos autorais e por causa de patentes. Então, o que eu proponho, portabilidade, é que se proíbam essas restrições. Aí a gente não precisa mais nem do copyleft. Aí se garante o livre mercado, a livre concorrência. Porque todo software privativo, toda obra restritiva é um monopólio. Mesmo que antes você tivesse várias opções, na hora que você fechou com uma delas, você só tem um recurso no regime em que existe direito autoral. Se existisse portabilidade, você teria o livre mercado, sem monopólios. Pô, mas portabilidade... precisa de uma nova lei, vai dar um trabalhão, vai demorar um tempo. O que a gente pode fazer até isso ser aprovado? Bom, a gente pode usar as formas de licenciamento livre, a gente pode fazer questão, exigir que as obras que a gente adquira respeitem a gente como cidadão, como ser humano. Respeitem os nossos direitos e as nossas liberdades. Se alguém oferecer alguma coisa pra gente que fala... só que você não vai poder ajudar os seus amigos? Fala não. Não, muito obrigado. Porque você nem fala muito obrigado, porque você não está obrigado coisa nenhuma. Você é livre. E é isso que a gente tem que preservar. A liberdade de cada um. Por isso eu agradeço. Muito obrigado pela atenção de vocês. E vamos tentar preservar essa liberdade. Eu acho que vale a pena. Valeu. Temos que menos 2 minutos para perguntas? Então tá, perguntas, dúvidas, comentários, sugestões, críticas. Construtivas, por favor. Pitacos. Se ninguém falar nada, eu vou continuar falando, hein? Isso é uma ameaça. Dou-lhe uma. Muito obrigado, gente. Valeu mesmo. Vocês já aplaudiram, já deu, obrigado. Obrigado. Valeu. Tem água aqui embaixo, você pegou já? Você vai precisar o microfone fixo, né?